Clément. Ok. C'est bon, on a trouvé des fanfares. On va pouvoir faire bataille de fanfares aujourd'hui, sous les arches de Lapin. Isso é muito novo no Rio de Janeiro, mas na França é uma coisa que vem de uma longa data, né? E já tinham tradição de diversas fanfarras e tal. E esse movimento é interessante que rola no Rio de Janeiro, né? Uma galera vem pra cá. Uma galera vem do Rio de Janeiro, Brasil, pra França, foi o que aconteceu. E esse contato está cada vez estreito, está se aproximando mais, né? Isso vai fortalecendo o que a gente chama de um movimento, que é o movimento neofanfarrismo. Ao mesmo tempo que existe um movimento de cada vez mais enclausuramento na cidade, os espaços públicos estarem cada vez mais sendo privatizados, na verdade. Eu acho que a gente acaba conseguindo dar uma volta nisso a partir do momento que a gente mostra que na rua também pode ter coisa boa, pode ter coisa... que a rua é um lugar que a gente deve estar assim, ocupando um espaço, reocupando. E a cultura do medo trabalha justamente com que as pessoas fiquem cada vez mais em casa, cada vez mais vendo televisão e consumindo e se estressado. Ela não quer que as pessoas tenham um encontro, né? Se encontrem na rua, discutam as coisas, pensem as coisas juntos no espaço, né? Então é que cada um seja um indivíduo mais neurótico possível e possa consumir, enfim. Além da questão da rua, mas da questão da música, a responsabilidade social de a gente usar a arte como uma ferramenta de transformar o mundo para melhor. Esse movimento de rua assim não tem fronteira, começa aqui, acaba lá e... O Honk Festival é um festival colaborativo e sem fins lucrativos.